Fala pessoal, tudo certo? Naço, André aqui com vocês para mais um vídeo para o nosso canal. Sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série de God of War aqui com Kratos e Atreus, continuando depois de ter feito lá o pedido do anão. Eu já fiz também o outro, né, offline, o outro pedido do outro anão. Será que é ali outra... Acho que é outro bicho ali do Olho de Odin, né, cara? Só que daqui acho que vai ser meio difícil. Se não passar por aqui, eu vou pegar ele. Vamos continuar. Entrar agora na missão principal. Beleza. Vamos ver se dá pro Atreus já ler isso aqui. Ainda não consigo ler. Tá. Não é pra... Os mastros de maldição ainda têm a magia da bruxa. Vamos ganhar tempo. Ok. O que é que tem que fazer ali? Que é o Atreus ali? É não. Nada, aqui tem que colocar alguma coisa. Acho que tem que subir ali ou aqui. Pra cá, vamos lá. Pra onde agora? A gente tá voltando lá para aquela névoa, né? Tem que subir para lá. Não vou nem falar com ele. Olha ali. Novo inimigo? Ai. Isso. Já foi também. Vejo o progresso. Vamos voltar pra lá. Cadê Atreus? Vem, macho. Subi. Tem alguma historinha pro Atreus aí? Que sempre tem, né? Mas eu acho que não. Pai, será que eu posso carregar ela agora? Não. Mas eu... Eu disse não. Tá bom. O que é, adaga ou machado? Acho que é a adaga, né? Ele quer de volta. Mas não, garoto. Estamos chegando. Vamos pra ali, ó. Ver se a gente dissipa aquela névoa negra. Quem você acha que esculpiu o rosto na montanha? Você saberia melhor do que eu. Obrigado. Agora preste atenção. Qualquer descuido vai nos atrasar. Certo. Vamos ver como é que a gente passa. E cadê a bruxa, né? O que a gente faz agora? Vamos ver se a bruxa tinha razão. O que que vai acontecer? Dissipe o sopro negro. Deu certo. Ela tinha razão. Venha, vamos terminar isso. Ah, a gente pode passar por entre isso aqui. Que massa, cara. Vamos lá, chegar do outro lado.
e ver onde é que isso vai nos levar, né? Por que é que tá tão protegido assim? Deve ser pra cá, não sei, tô vindo aqui pelos degraus. Não vai passar, não? Olha a música. Aí. O caminho tá bloqueado. Concluído a luz de Alfheim. Suba a montanha, vamos subir. Pra cá? E agora? Acredito que seja por aqui, né? Ali, ó. Subindo. Agora pra cima aqui. Sabe, a mamãe disse que os gigantes costumavam visitar as montanhas de Midgard antes de sumirem. Sumirem? É, acho que eles só resolveram ir embora. Ninguém sabe o motivo. Talvez eles tenham voltado pra casa. Pra Jotunheim? Talvez. Será que o rosto na montanha foi uma homenagem a algum gigante? Ah, legal, pra cima. Um escalador nato, né? Montanhista Kratos. A boca, conseguimos. Mais sopro negro. Peraí. Ah, a gente podia ter ido para o lado. Agora pra ver onde é que isso vai dar. Parece aquele na porta de Jotunheim, o templo de Tyr. Os gigantes vieram aqui mesmo. Legal. Vamos ver pra cá. Aqui a gente pode descer. Acho que pra gente botar pra tirolesa ali. Só dando uma olhada aqui em volta. Vamos ver o que é que tem além dessa porta aqui. Bem escuro. Acho que nunca ouvi histórias de um gigante com cabeça de cervo. Quem será? Não dá pra passar, mas tem um vaso de areia. Então leia. O que diz? Cervo amedrontado, árvore enraizada. Ou fera presa, eles não conhecem a beleza. O que é que é? Tem uma porta pra cá. Ai! Toma. Aí, mais um. Tem mais pra cá, pra trás? Ah. Esse lugar deve ter sido importante pros gigantes. Parece até um teste. Olha ali. Esse negócio vermelho aqui, né, cara? Acho que a gente vai conseguir depois. Isso é seiva? Numa caverna? Estranho. Uma seiva mesmo. Espera aí. Isso aqui. Nada. Vamos pra cá. Colocar bem aqui, ó. Pedir pra ele ali e ali. Não significa nada. Tá faltando alguma coisa. Puxar aqui? Runas! Posso ler agora!
E a resposta? Liberdade. Claro, faz sentido. Vai em frente. Tá bom. Frelsa. O que tá acontecendo? Pensei que pudesse ter uma ponte. Os gigantes querem nos testar mais. Olha que legal, velho. Caramba, não dá pra ir pra ali? Talvez depois. Tem uma porta aqui. Com certeza vai ter gigante pra cá, né? Tem um cristal naquele suporte de tocha. Será que é assim? Isso ajuda, né? Legal. Acho que a gente tem que descer pra cima. Essas passagens parecem pequenas, mas gigantes. Por que está indo? Você tá falando sério. Eu sempre falo sério. Esqueci. A mamãe disse que você nunca se interessou por história. Gigantes são só uma raça, como elfos e contrafogo. Não quer dizer que sejam grandes. E a serpente do mundo? Bom, nesse caso, gigante também significa grande, mas só existe uma. Bem, ali é uma coisa, será? Não. Ali. Eu fico um pouco em silêncio, pessoal, pra ouvir as histórias, né? Que é bem, assim, enriquecedora sobre essa civilização aqui, sobre as lendas, a mitologia nórdica, que é bem interessante. Opa. Armadura. Vamos ver. Nível 3. Vamos trocar. Isso aqui mesmo. Muito boa. Defesa e recarga. Então, fico um pouco em silêncio. Não vou ficar falando enquanto eles estão falando sobre a história aí. A mitologia nórdica, então... Peço perdão aí, mas nem tanto, né? Pra vocês também terem essa noção aí. Não! Ai, caramba. Não era isso que eu queria fazer. Pronto. Pode ser aqui agora. Até essa bicha aqui. Com a ajuda do Atreus, é claro. Sempre defender que é bom. Ó. Ah, carambola. Tem um negócio ali em cima. Ai, que tomba. Ó, ela... Tipo assim, sumona, né? Aqueles bichos ali, ó. Ah, caramba. Foi embora. Preciso de vida. Regressado invocador. É lá, fica invocando lá o pesadelo. Olha a minha vida, cara. Não tá bem, não. Eu vi um símbolozinho ali em cima, ó. Beleza. Três coisas aqui. R$ 1.997 de gold. Tô ouvindo alguma coisa. Cara, isso aqui parece um local de tesouro que eu abri. Vou
Bestiário. Tem tesouros aqui. Mapa. Não. Mapas de tesouro. Né? Aquele negócio ali, ó. Reino do Caçador. Que parece isso aqui, sei lá. Ó. Tem um ali. E agora? Caramba, não tá indo lá não. O que eu vou fazer aqui? Olha ali. Você não parece tão bem. Dá para ir lá? De novo. Isso. Interfere? Ai, cara, morri como? Vamos lá, pessoal. De volta aqui. Deixa eu pegar logo aquele. Vamos voltar, Atreus, pra cá. Ai! Incrível! Beleza. Só na machadinha esse aqui. Toma. Isso. Ai! Já foi. Mais um. Pronto. Ilumina aí. Não podem vencer. Ilumina ali. Mais coisas pra cá. Baú. Nova coleção de artefato. Um brinde. Vamos ver. Isso. Tem coisas pra cá ainda. Dá uma olhada. Imaginei. Deve ter algum segredo aqui, ó, para abrir. Tá fechado. Com certeza tem a ver com essas coisas aqui. Olha ali.
Tem mais um aqui. Eita. Inimigo atacando. Ah, carambola. Oxi. Eita, cara. Mata logo esses caras aqui. Caiu. Já foi embora também. Certo. Tem aqui. Tem que ser ali, então. Como, velho? Não tá indo lá. Aí. Vamos ver se mudou aqui, ó. Não. Devo mudar, né? Não tem jeito. Tá apagado ali. N. Nada, não tô entendendo. E ali? Não sei, tem alguma inscrição, alguma coisa assim que possa me dizer quais letras são? Tem outra pra cá, ó, que eu sei. Cadê? Cadê a outra, cara? Eu vi uma aqui também. Não é essa, não. Ali, ó. Tem alguma que é mais brilhosa que a outra, não? Fica difícil, porque eu não sei qual é. As que estão escritas aqui. Sei lá, deve ter alguma. Também não. Sei lá. Vou perder tempo aí não. Vou embora. Não deu para ver qual é as letrinhas, não. Será que tem algum gigante para cá? Ixi. Em frente, em cima dos ossinhos. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. Tá, acho que chegamos de volta na estátua lá. A gente conseguiu atravessar.
O que diz aí? Sim, senhor. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Tira ali, ó. Tem mais uma passagem aqui. Ok, mais de 1000 de gold. Olha aqui, garoto. Sim. Mais conhecimento. Eu já vi essa língua antes. Só isso? Vamos pra cá. Vê o que tem pra cá. Vixe. Os dois juntos. Ok, pra cá não vai dar pra gente ir, né? Será que é do outro lado lá? Tem que colocar algo aqui. Correr. Isso. Menos um, ficou o outro. Ai! Beleza. Cadê o outro? Valeu, fazer ele cair. Maravilha. Nosso destino ainda é o pico. Precisamos subir. Ah, deve ser por aqui que a gente passa pro outro lado. Dá uma voltinha aqui. Isso. Vamos voltar. A gente só pode agora subir, né? O pico mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. Tem algo ali pra ele ler. É um nome, eu acho. Haoslir. Significa terror. Ok, só dá pra gente ir pro lado. O que é isso? Tem algo aqui. Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei! Quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento. E aqui? Ok. Olá! Pare com isso. Poxa, eu tava só... Tá bom. Só tem esse caminho aqui. Eita pau. Coração da montanha. Onde estamos? Uma mina.
E se a garra leva ao cume, o objetivo está próximo. Ok. Como vamos usar? Galera, eu vou ficar por aqui. Chegamos no coração da montanha. Espero que você tenha gostado desse trajeto até esse local. Se você gostou, deixa o teu like, compartilha nas redes sociais. Face e Twitter, deixa teu comentário, favorito o vídeo. E se inscreve no canal se não for inscrito. Um forte abraço, vamos continuar daqui no próximo vídeo. Até lá então, valeu. Tchau!